Atenção, foi dada a partida para o sétimo pairo, vai tomar na ponta Bela Rê. Vai livrando um corpo inteiro, Heartbeat em segundo, lá por fora, o Dragão Alado aparece em terceiro, Atirador do Niju em quarto, Boy George em quinto, Spin em sexto, Help Me Out em sétimo, Price em oitavo, na nona colocação por dentro vai aparecendo Read the Road. Terminaram a reta oposta, entraram pela variante Bela Rê, fugiu na frente 2 e 3. Heartbeat Guardian em segundo, Dragão Alado em terceiro, Atirador do Niju em quarto, Spin lá por fora tenta a quinta colocação, Boy George em sexto, em sétimo por dentro Read the Road, oitavo Price em um corre Help Me Out. Cruzaram a seta dos 15, Bela Rê sozinha na frente 4, 5, 6, vários cobre vantagem. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final, linha 2 e 3. Bela Rê com vários e vários cobres de vantagem. Lá por dentro, Heartbeat ainda corre em segundo, avançando cá para fora. Spin tomou a terceira, tomou a segunda e atira do Niju lá por dentro. Tomou a terceira a 300 do vencedor na ponta. Bela Rê tem 3 e 4 e 5 cobres de vantagem lá por dentro. Atirador do Niju tomou a segunda, avançando Read the Road cá para fora. Tomou a terceira a 50 do vencedor. Bela Rê, ponteira, um corpo de luz de vantagem cá para fora. Avança President, tomou a segunda, avança, vai lutar pela Venom com o Help Me Out voando baixo, pisaram 50 finais, Bela Rê tem cabeça, cruza a faixa final entre Bela Rê por dentro e Help Me Out que voava por fora. Depois Atirador do Niju, Hit the Road até Boy George, é bom aguardar, é Bela Rê parava muito, Help Me Out voava aqui por fora.